Bom dia, amados irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Santa Rita de Cássia, rogai por nós, e poder dizer São Vicente de Paulo, rogai por nós. Hoje são 27 de setembro. Segunda-feira, dia em que a igreja celebra este querido santo, de modo muito particular, pela sua ação junto aos pobres e necessitados, e como também motivador para que nós hoje, assim como todos da SSVP, Sociedade São Vicente de Paulo, possa com suas várias ramificações das conferências, poder sempre estar agindo junto aos pequenos e aos fragilizados do nosso tempo. Poder celebrar e ouvir a palavra de Deus nesta manhã de segunda-feira, segundo dia da semana, ontem o domingo, um dia da graça de Deus. Como foi bom celebrar ontem todas as missas em nosso santuário Santa Rita de Cássia, com as pessoas que vão chegando aos poucos, com todos os protocolos necessários. E eu costumo dizer que nós estamos voltando de forma sutil e lentamente às nossas atividades do santuário Santa Rita de Cássia. E nessa manhã de segunda-feira, eu convido a você. Vamos orar juntos, vamos rezar, vamos pedir a intercessão de São Vicente para que ele provoque em nós cada vez mais esse entusiasmo de servir a Jesus nos pequenos e pobres do nosso tempo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de seu Filho Jesus. E assim, com esta saudação, eu peço que o Espírito Santo venha sobre mim, sobre você, nesta manhã de segunda-feira. Que o Espírito Santo venha nos iluminar, aquecer o nosso coração, a nossa mente, para descobrir sempre a graça e o amor de Deus presente em nós. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. E assim, à luz desta oração que invocamos sobre nós, o Espírito de Deus, tomemos agora da liturgia da palavra de Deus de hoje, onde nós tomamos primeiramente o Salmo 101 e depois o Evangelho de Lucas, capítulo 9. Salmo 101. O Senhor edificou Jerusalém e apareceu na sua glória. As nações rejeitarão o vosso nome e os reis de toda a terra a vossa glória. Quando o Senhor reconstruir Jerusalém e aparecer com gloriosa majestade, ele ouvirá a oração dos oprimidos e não desprezará a sua prece. Para as futuras gerações se escreva isto, e um povo novo a ser criado louve a Deus. Ele inclinou-se de seu templo nas alturas e o Senhor olhou para a terra do alto céu. Para o gemido dos cativos escutar e da morte libertar os condenados. Assim também a geração dos vossos servos terá casa e viverá em segurança, e ante vós se firmará sua descendência, para que cantem o seu nome em Sião e louvem ao Senhor Jerusalém.
quando os povos e as nações se reunirem e todos os impérios o servirem. E assim eu tomo do Evangelho de hoje na nossa liturgia da palavra, que é o Evangelho de Lucas, capítulo 9, versículos 46 a 50. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve entre os discípulos uma discussão para saber qual deles seria o maior. Jesus sabia o que estavam pensando. Pegou então uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes: quem receber esta criança em meu nome, estará recebendo a mim. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre todos vós for o menor, esse é o maior. João disse a Jesus: Mestre, vimos um homem que expulsa demônios em teu nome, mas nós lhe proibimos, porque não anda conosco. Jesus disse-lhe: não o proibais, pois quem não está contra vós, está a vosso favor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, como é bom a cada manhã, aí nesse nosso horário já consagrado para a nossa oração da manhã, poder ouvir o salmo, poder ouvir o evangelho, poder contemplar a palavra de Deus. E esse evangelho tão pequenino, tão curtinho nas suas palavras, mas tão denso para a nossa vida, para edificar a nossa vida. Jesus está com os seus discípulos, e entre os discípulos teve uma discussão sobre, afinal, quem será o maior entre eles. É claro, na visão da esperança messiânica, que é tão presente nos evangelhos sinóticos, essa esperança messiânica, ou seja, o Messias está para chegar, o Libertador está para chegar, aquele que é o Cristo de Deus está para chegar. Mas a visão que se tinha do Messias, do Libertador, é aquele de uma libertação imediata, ou seja, livrá-los das garras do Império Romano, povo escolhido de Deus, o povo de Deus, o povo de Israel, ser livre. Porque já há tantas gerações, esse povo escravizado, esse povo deportado, esse povo explorado. E aí então ascendeu no meio do povo de Israel, justamente aí na época de João Batista e de Jesus, essa esperança messiânica. Mas essa esperança marcada no povo era que o Libertador viria e ia instaurar um novo império, um novo governo. E esse seria aquele que iria governar o povo de Israel. Por isso os discípulos estão discutindo. Bom, o Jesus é esse libertador, mas como que nós seremos quando ele realmente derrubar o Império Romano e iniciarmos a nossa vida? Quem vai ser o maior? Ou seja, quem vai estar à esquerda, quem vai estar à direita? Quem vai ser o primeiro-ministro? Quem vai ser o ministro das guerras? Quem vai ser o senhor do exército? Quem será que vai ocupar os cargos principais? Era essa a discussão entre os discípulos. E Jesus conhece o coração das pessoas. Por isso Jesus quer quebrar essa esperança falsa. O Messias que veio não é para derrubar o Império Romano, mas é para criar uma nova criatura. Por isso Jesus vai dizer, tomando uma criança no meio, trazendo a criança para o meio deles. A criança sempre vivia à parte, viu? Sempre à margem. A criança não era tão importante naquela cultura daquele tempo.
Por isso Jesus quebra essa estrutura, traz a criança para o meio, quer mostrar a importância da criança e vai dizer: quem receber esta criança em meu nome, estará recebendo a mim. Ou seja, tem que olhar para a criança, tem que se fazer pequena como ela, tem que acolher o menor, e quem acolher esse menor vai acolher a mim. E ainda completa Jesus: e quem me receber estará recebendo aquele que me enviou, ou seja, o Pai do céu. Pois aquele que entre vós for o menor, esse é o maior. Olha que regra de ouro do Evangelho, que realmente vai quebrar as estruturas, quebrar os anseios e expectativas, porque na verdade a linguagem dos discípulos é a linguagem da expectativa e não da esperança. E ali Jesus, ao colocar essa criança no meio, dizendo que tem que acolher a criança, acolhe a Jesus, quem acolhe a Jesus acolhe o Pai, e conclui com a chave de ouro: quem se fizer aquele que entre vós for o menor, esse é o maior. Eles não estavam discutindo sobre quem seria o maior no reino? Quem vai ocupar cargos? Ora, tem que se fazer menor. Aquele que for o menor, esse será o maior. Aquele que despojar-se por inteiro dos seus interesses, das suas arrogâncias, das suas prepotências, dos seus orgulhos, esse, fazendo-se o menor, esse será o maior. Aí depois, uma segunda parte do Evangelho, é João que vem trazer a notícia de alguém que está curando enfermos em seu nome, mas não faz parte do grupo. Nós mandamos calar aquele que está agindo assim, curando os doentes, não faz parte do grupo, e diz que é no seu nome, é no nome de Jesus. Ora, quem não é contra vós, está a vosso favor. Deixe curar. É o Espírito que age. Ontem eu dizia justamente dessa parte do Evangelho, recordava outras passagens bíblicas, que diz assim: o Espírito sopra onde quer. Nós somos muito mal acostumados a querer ver a ação numa lógica formal, a querer controlar o próprio Espírito, e esse não tem jeito. O Espírito sopra onde quer, onde menos nós esperamos, aí está a ação de Deus, aí está manifestando a glória de Deus. Se às vezes nós pensamos que aqui é que o Espírito vai agir, ele age justamente no outro lado. Pois o Espírito não é controlável, o Espírito é incontrolável, pois ele sopra onde quer. Nós não possuímos o Espírito, é o Espírito que nos possui, é o Espírito que toma posse de nós e nos faz agir, em nome de Jesus nosso Senhor. Quer ser o maior? Seja o menor. Quer deixar o Espírito Santo agir? Deixe, e você verá as maravilhas que ele fará. E por isso eu concluo essa meditação da palavra, recordando a história e a vida de um grande santo, São Vicente de Paulo, que nós celebramos hoje. Quero assim também já abraçar a todos os vicentinos, a todos da SSVP, os confrades e as consórcias, que hoje celebram de modo festivo o dia de São Vicente de Paulo. São Vicente é esse jovem que se tornou padre com 19 anos, e depois ele assume essa postura diante da sociedade da sua época, a viver junto aos pobres e fazer por eles. É um homem que nos convoca à prática em favor dos incapacitados, dos frágeis, dos limitados, dos pobres, daqueles que não têm voz e nem vez. E São Vicente age com eles e por eles, e é inspiração para todos nós, como é inspiração para os vicentinos hoje. Que todos da SSVP possam guardar e olhar sempre
o exemplo e o testemunho do santo padroeiro São Vicente de Paulo e, claro, de Frederico Ozanam. Um abraço a todos vocês vicentinos e já faço o convite. Hoje eu vou celebrar a missa às 19 horas aqui no santuário em honra a São Vicente. Que os vicentinos possam estar presentes celebrando o seu padroeiro. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Vicente de Paulo, rogai por nós. E Santa Rita de Cássia, rogai a Deus por nós. E assim, amados irmãos e irmãs, a nossa oração nesta segunda-feira, dia 27 de setembro, dia de São Vicente. Que São Vicente possa sempre nos inspirar a ser uma igreja dos pequenos, dos pobres, dos fragilizados do nosso tempo. E aí eu quero então convidar a vocês hoje às 15 horas, o momento do Terço da Divina Misericórdia. Depois nós temos às 18 horas o Ângelo, sempre aqui pelo Face. E às 19 horas a Missa das Almas, Missa da Novena Perpétua de Santa Rita. E hoje de modo especial, dia de São Vicente de Paulo, onde nós queremos celebrar com todos os confrades e consórcios esse dia de vocês, dia do Vicentino, dia de São Vicente de Paulo. Gostaria de lembrar a todos também que já está aproximando-se aí o dia de iniciar a nossa novena da padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida. Atentos aos horários, nas comunidades, nas nossas 8 comunidades do santuário, a novena será às 19h ou 19h30, novena de Nossa Senhora Aparecida. Procure ver na sua comunidade. Aqui no santuário, a nossa novena será às 15h, 15 horas. E você é nosso convidado. Vamos começar domingo agora, hein? 15h, você que é devoto de Nossa Senhora Aparecida, venha participar conosco. Teremos sempre a novena, com também a celebração da palavra e distribuição da Sagrada Comunhão. Então, assim vamos celebrar os louvores à Nossa Senhora Aparecida. Se você ainda não adquiriu o seu livrinho da novena, eu acredito que ainda tem aqui na secretaria. Podem nos procurar e adquirir o seu livrinho, que está muito bonito. Uma novena belíssima para celebrar Nossa Senhora Aparecida. Mês de outubro, nós teremos também aí a celebração dos 170 anos de criação da paróquia. Olha que longa história. Se você puder olhar na sua família, eu tenho certeza que muitos de vocês, dos seus pais, dos seus avós, bisavós, participaram desta história de 170 anos, uma longa história da graça e do amor de Deus, onde, como nos fala numa linguagem tão poética, a criação da paróquia, o início, quando aqui se criou, se construiu uma tosca cabana de sapé, e tudo começou ali na devoção a Santa Rita. E depois, há 170 anos atrás, criou-se então uma paróquia para aqui iniciar toda uma vida religiosa a partir desse largo de Santa Rita de Cássia. E assim inicia toda uma história de vida, de igreja, de comunidade, de amor a Jesus, sob a proteção de Santa Rita, na cidade de Cataguases. E nós queremos celebrar esse dia, será no dia 10 de outubro, será um domingo.
Em todas as quatro missas do dia 10 de outubro, Padre João e eu estaremos sempre celebrando com as nossas equipes de liturgia, celebrando os louvores e a gratidão pelos 170 anos de história, criação da paróquia Santa Rita de Cássia. E você é o nosso convidado. Venha participar conosco. Vamos então ver agora as pessoas que estão aqui participando conosco. Eu vou começar aqui com a Érica, já comentou, a Idalina, a Ivone Madeira. Bom dia, Ivone. Bom dia. Deus te abençoe, viu, Ivone? Deus abençoe sempre. A Michele Alves, que está lá na Lajinha, juntamente com a sua filha Manuela. Manuela, elas estiveram presentes na missa do sábado. Um abraço, Michele e Manuela. O José Maria, a Érica Riguete, a Silvia Oliveira. Bom dia, Silvinha. Maria da Silva, também dizendo bom dia. Bom dia para você, Maria. Bom dia, sua bênção. Pedem aqui ao nosso Face essa oração. Então, a você que está aí presente, acompanhando-nos, veja o rostinho de tantos de vocês que nos acompanham, que rezam conosco, que interagem conosco na nossa oração da manhã. A todos vocês, o meu abraço, a minha bênção por todos vocês. E gostaria de lembrar que já lançamos hoje o 19º vídeo sobre a Carta de São Paulo aos Gálatas. Amanhã, terça-feira, já está pronto o vídeo. Vamos postar amanhã o último vídeo desse caminho que nós fizemos com São Paulo escrevendo à comunidade da Galácia. Então amanhã, se Deus quiser, o encerramento das postagens desses 20 vídeos, como eu prometi lá no dia 1º de setembro, seriam 20 vídeos para fazer esse caminho, rezando, lendo e ousando a explicar um pouquinho a Carta de São Paulo aos Gálatas. Então, hoje já está postado o 19º vídeo e amanhã, terça-feira, 20º e último vídeo, o encerramento desse caminho que fizemos com a Carta de São Paulo aos Gálatas. Vamos então à bênção dessa nossa oração da manhã para que tenhamos um dia todo abençoado, todo de Deus, na presença de São Vicente e na proteção de Santa Rita de Cássia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e fez a terra. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos bom dia. Fiquem com Deus, na paz de Jesus nosso Senhor. Bom dia a todos.